Olá, bom dia. Tu és o Isaac? Opa, mano, sou eu mesmo. O que te aconteceu? Há 30 minutos que eu estou no terminal à tua espera. Não, mano, cheguei um pouco mais cedo. E aí, como eu sou de não ficar parado, vim aqui dar uma volta, conhecer o mar, a praia. Mas não me pareceu boa ideia. Eu encontrei-te por acaso em Sines neste momento. Decorre um festival de música e a cidade está completamente cheia de gente, pá. Ah, mano. Qualquer coisa eu ia dar no mar e a gente se achava. Aqui é tudo tranquilo, numa boa. Oi, cara. Entra aí. Então o Lucas fartou-se de ti e recambiou-te para Portugal. Oi? Como é que é? Estou a perguntar-te se o Lucas fartou-se dos teus serviços lá no Brasil, guarda-vidas, para te mandar cá para Portugal. Ah, sei. Não, mano, é porque eu realmente gosto de conhecer novos lugares, né? Então eu queria conhecer a Europa. Também ser guarda-vidas é mesmo que me motiva, então estou por aqui. Vou para onde os ventos me levarem. E agora estou aqui. Pronto, queres mesmo passar uns tempos connosco aqui em Portugal, não é? Sim. Eu sou aquela pessoa que eu gosto de conhecer, ter novas experiências. Não sou muito de ter compromisso, sabe? E também, às vezes, claro, tocar uns acordes para derreter o coração das gatas, né? Tá ligado? Sem dúvida, uns acordes. Mas aqui os acordes vão ser outros agora, nesta primeira fase. Nós temos aqui as MAFs, que é o momento de avaliação física, para o qual tu tens que passar, ou nós vamos avaliar a tua aptidão física em terra como na água. Isto tem a ver com procedimentos internos da própria associação. Porque quanto à época balnear, essa já iniciou. Beleza, vamos nessa. Quanto à casa onde vais viver durante o período balnear, essa casa está desocupada, ela está livre. O que eu posso fazer é um aluguer a um custo bastante acessível. Pô, valeu, cara. Realmente também nem trouxe muita grana, só trouxe aí o que acho que dá para quebrar o galho. Nem grana, nem roupa. O que eu vejo mesmo é uma guitarra e uma mochila. Pé, eu me viro tranquilo. Sou aquela pessoa que não sou apegada a nada, então aquilo que eu tenho já dá para segurar. Muito bem. Bem-vindo à nossa equipe, Isaac. Tens aqui a chave da casa, nenhum luxo, mas tens um teto. Algum trabalho pela frente? De boa, mas aqui eu me viro tranquilo. A casa é de um familiar meu que se encontra no estrangeiro. Ele não está cá há muito tempo. Mas tem luz, tem água, é indispensável. Sim. Eu me arrumo aqui. Estou disponível para te vir ajudar aí nas limpezas, mas hoje eu não consigo estar aqui contigo. Beleza, mas nem se preocupe.
temos o suporte básico de vida a aplicar numa vítima inconsciente que não respira, onde vais ter que fazer 30 compressões de 2 ventilações, a um ritmo de 100 a 120 por minuto e 2 ventilações num segundo e as compressões 5 a 6 centímetros. Tens alguma dúvida até aqui? Tranquilo, tranquilo. Ok. Outra coisa que é importante tu fixares, nós aqui não queremos fazer 300, 400 salvamentos. Esse não é o objetivo. O objetivo não é aqui salvar vidas, mas sim, essencialmente, prevenir. Estou ligado. Estás entendendo? Sim, eu estou ligado que a ideia é mesmo prevenir, né? A ideia é mesmo prevenir, porque aqui não há heróis, Isaac. Aqui não temos heróis. Mas qualquer um pode ser herói, cara. Isaac, eu sei que tu tens alguma simpatia pelos super-heróis, mas nós não pretendemos que seja esse o objetivo do nosso trabalho. Mas, nadadores salvadores, a ideia não é salvar, não? A ideia não é bem salvar, a ideia é prevenir. Isso é o que nós pretendemos e até dando-se aqui importância ao nome, que é o guarda-vidas, é aquele que protege a vida da pessoa. Aliás, vocês no Brasil até usam bastante o nome de guarda-vidas e não de nada salvador. Ah, então beleza, então vamos nessa. Mais 30. Isaac, tudo for plástico, nós vamos apanhar a pressa em que é possível. Estes microplásticos, o planeta está carregado de plásticos e os mares. Pô, cara, nunca esperava sair do Brasil, mano, para catar lixo na praia, velho. Sim, mas usas uma farda, não custa nada nós darmos o exemplo à população onde estamos inseridos, não é? Pois, cara, mas a minha ideia é mais ação, sabe? Quero é ir salvar pessoas no mar, mano. Mas esse não é o nosso objetivo. Salvar vidas não é nenhum troféu. Nós queremos é evitar os salvamentos. Mas, infelizmente, vais ter a tua oportunidade. Mas, infelizmente, porquê? As nossas praias em Portugal não têm nadadores salvadores suficientes. E as pessoas só se lembram do nadador salvador quando existe uma tragédia. Pois é, cara. Pois. Sim, vai com certeza ser um sucesso. É um projeto novo. Uhum. Sim, aqui o aeródromo. Só um bocadinho. Sim, sim. Miguel, sai daí, isso é perigoso. Sai daí. Sim, com certeza, claro. Claro. Então contamos consigo. Está tranquilo, não é? Ótimo. Não se vai arrepender. Certo. Então, até à próxima. Obrigada, com licença. Amigo Isaac, como você sabe, a cirurgia que realizámos quando você fraturou a sua vértebra D8 correu tudo muito bem. Na altura, removemos o sangue, removemos todas as partículas ósseas que podiam comprimir a sua medula. Mas ainda não sinto minhas pernas, doutor. Na altura, eu também lhe disse que as coisas demoravam o seu tempo. Mas quando é que eu vou voltar a sentir as minhas pernas, doutor? Pois, a recuperação é mais provável quando a paralisia é incompleta, que é o seu caso. A sensibilidade dos movimentos, ao fim de 8 dias, começam a atuar. Infelizmente, não foi isso que aconteceu consigo. Mas isso quer dizer o quê, cara? Que eu não vou voltar a andar? Ouça,
Já passaram 8 semanas. E até o momento você ainda não teve recuperação nem de sensibilidade, nem de movimento. Você vai ser transferido para uma unidade de recuperação intensiva, especializada em lesões vertebromedulares. Desejo-lhe sorte. Esta cadeira para si é uma oferta, porque esta é do hospital, tem que cá ficar. Beleza. Anime-se, homem. Vai voltar para casa. Olá, Isaac. Vim buscar-te, Isaac. Lamento imenso que a situação não tenha corrido da forma como planeámos. Quero que saibas que a equipa está contigo e pronta para te ajudar naquilo que for necessário. Quanto à casa, a situação financeira não é a melhor, mas estou disponível para te ajudar naquilo que for necessário. Cara, se pode trazer minhas pernas de volta? Isso não consigo, Isaac. Eu não consigo mesmo. Mas consigo-te ajudar com as despesas da casa. Valeu, cara. Não sei nem como pagar. Não tens que pagar nada. Aquilo que eu puder ajudar, vou-te ajudar. Pô, véi. Sonho com aquele menino todo dia, mano. A mãe do menino tem perguntado imensas vezes por ti. Pois. Ela veio aí algumas vezes até falar comigo. Ela está muito agradecida pelo esforço que fizeste. Esforço? Todo o meu esforço foi em vão, mano. Nem a criança eu consegui salvar, velho. Em vão? Em vão? Nenhum esforço é em vão, Isaac. Quando tentamos salvar a vida de alguém, a nossa missão é mesmo esta, é guardar vidas. Pois. Mas quem guardava a minha? Sim, no fundo, todos nós procuramos alguém que guarde a nossa vida. Perdi meus pais muito cedo, mano. Sempre me virei sozinho, tá ligado? O que eu preciso mesmo é sair dessa cadeira e deixar de ser deficiente, velho. Não. O Isaac não é um deficiente motor. O Isaac é portador de uma deficiência motora. E é muito importante a forma como você se vê para a sua recuperação. Eu me vejo, mano. Já nem preciso ver nada, velho. Tenho duas pernas que eu não posso mexer já. Saber, mano. Eu vejo um cara preso, uma cadeira de roda que me ofereceram, velho. Ofereceram? Bom, é um hospital privado, não tem por hábito oferecer cadeira de rodas. Vai me dizer que tem outra fatura para pagar, mano. Não é de todo um momento fácil, mas sabe, uma boa rede familiar e de amigos costuma ser muito importante. Aí, doutor, cheguei agora em Portugal. Não tenho nem amigos, nem familiares. Não tenho ninguém. Tô só eu mesmo por mim. Eu não lhe vou dizer que sei o que é que está a sentir ou o que é que está a passar só porque trato outras pessoas com a mesma condição que o Isaac está neste momento, mas eu preciso da sua ajuda para o ajudar. Se o Isaac, de alguma maneira, me puder dizer aquilo que sente, eu aí vou poder
ajudá-lo. Sabe que compartilhar aquilo que sentimos, na maioria das vezes, ajuda-nos a combater a solidão destes momentos difíceis. Pô, velho. Não gosto nem de dormir, mano. Toda noite eu sonho com aquele menino que eu não consegui salvar. Eu sempre quero alcançar ele, mas quando eu tento correr eu não consigo. Eu olho pra baixo, tô sem pernas e fico vendo ele morrer na minha frente, velho. De facto, a criança perdeu a vida. Não há nada a fazer quanto a isso, mas o Isaac está aqui e aceitando a condição, aceitando este momento, de alguma forma até valorizando aquilo que tem, é o início de uma caminhada para uma eventual recuperação. O que eu tenho, velho? Tenho duas pernas que já não servem mais para nada, mano. Bom, Isaac, a fisioterapia de facto vai ser muito importante para exercitar os músculos, mas com certeza haverá momentos em que o Isaac se vai sentir sozinho e frustrado e deverá querer exteriorizar e falar com alguém. Aquilo que eu quero dizer é que eu estou sempre à sua disposição. Sempre que quiser, pode falar comigo. Bom dia. Bom dia. Como está o nosso paciente? Isaac está um pouco abatido, mas vai dar a volta por cima. Vamos trabalhar para isso. Vamos trabalhar para fortalecer os seus membros superiores. Isso é importante para o controle do tronco e para a sua independência. Mas tem que fazer isso aqui todo dia, como no hospital? Seria o ideal, sim. Não posso estar pedindo o meu amigo mestre para vir me trazer aqui todo dia, né? Depois resolvemos isso. Agora o importante é ficar focado nos exercícios. Desgraça!
Alô? Elise. É, tirando uma hora para tomar banho, meia hora para me arrumar. É que eu não posso ir aí, cara. Também não posso estar chateando meu amigo mestre toda hora, né? Tá bom, tá bom. Qualquer dia eu vou. Então, o meu paciente não aparece? Não vem à clínica, temos nós de vir aqui. Cara, sabe o que é? É que eu ia de trem. Até tentei correr para pegar o trem, sabe? Mas não deu tempo. Pois, imagino. Deve ter ficado mesmo cansado tanto de correr. É. Está mais animadinho hoje. Bem, Isaac, eu hoje trago aqui a minha colega, que me vai substituir na fisioterapia em sua casa, porque eu não posso estar constantemente a sair da clínica porque tenho outros pacientes que precisam da minha ajuda lá. Sei, mas como assim na minha casa? Então, o Isaac não vem à clínica, temos nós de vir aqui. Isto é a Rebeca. Beleza, tudo bem? Tudo bem, e com o senhor? Senhor? Cara, não precisa tanto formalidade. Meus amigos me chamam de Zakmer, mas para você pode ser só Zak. Estou a ver que o Zakmer já arrebitou um bocadinho. Bem, mas vamos lá ter respeito, calma, que isto aqui não é nenhum encontro às cegas. Cara. Digo respeito aqui a minha colega estagiária. Respeito é comigo mesmo. Eu até já me sinto melhor, bicho. Bem, podemos ver o espaço da sua casa e depois já vão ter mais tempo para apresentações? Cara, vou logo dizendo que essa casa não serve nada para isso. É até difícil andar de cadeira de rodas aqui dentro. Ó, a casa é essa. Parece-me que há espaço suficiente para fazer o treino aqui. Você acha? A Catarina quer que eu vá buscar o material? Sim, eu vou contigo. Ó, a porta é ali. Isaac, a Rebeca vai ficar aqui consigo a fazer os exercícios de controle do tronco. Eu volto mais tarde, está bem? Está bem. Vamos começar? Claro que vamos. Pode fazer o que você quiser comigo. Bem, vamos colocar os braços na cadeira. E que você é casada? Tem filho? Não. E seu marido, faz o quê? Podemos não falar sobre a minha vida privada, não. Por favor? Beleza. Você gosta de trabalhar como fisioterapeuta? Sim. Eu gosto de ajudar as pessoas. E você é daqui mesmo também? Não. Sou de Lisboa. Como veio parar aqui? Não quero falar sobre isso. Ah, tá. Desculpa. E como é que você veio parar aqui a Portugal? Véi, eu vim mesmo conhecer a Europa. Também não sou daqueles de ficar parado muito tempo no mesmo lugar, sabe? E o que é que fazia no Brasil? Eu era o guarda-vidas também. Véi. Foi a pior decisão da minha vida. Todos nós fazemos decisões erradas. Mas quando caímos, temos que nos levantar e seguir em frente. Pois é, mas levantar é uma coisa que eu já não consigo mais fazer, né? Então. Olá, doutor. Tudo bem, eu consigo.
Sim, ele está aqui ao meu lado. Está bem. Eu vou lhe dizer que você pediu para ele ligar com urgência. Está bem. Boa tarde para si também. Que doutor? O psicólogo disse que você não tem ido às consultas e que não atende as chamadas dele. Véi, sabe o que é? É que eu esqueci mesmo, tá ligado? Também já não ia adiantar de nada, né? No meu caso já também é um caso perdido, então... Não diga isso. Há sempre uma solução para aquilo que achamos ser impossível. Temos que ter fé. Fé? Minha religião sou eu mesmo, tá ligado? Então... Olha, Deus tem o poder de fazê-lo sair dessa cadeira de rodas. Cara, é porque eu não tenho esse pó que faz as pessoas converterem, sabe? Qual pó? O pó de crer. Ah, ha, ha. Muito engraçadinho. Mas olha, não é preciso pó nenhum. E sabe, acreditar é uma força que Deus nos dá para vencer as adversidades. Mas o primeiro passo tem que ser dado por si. Mas cara, você não pode falar assim como eu vou vencer minhas adversidades. Você não conhece a minha história. Olha, a minha chefe chegou. Pronto, Sr. Zekman. Amanhã, com calma, você acaba de me contar a história. Tá bom. Espero ansioso. Gostei muito do pôr do sol e da sua casa. Caramba. Que gatinha, hein? De onde é que vem essa alcunha de Zekman? Isso é uma história comprida, mano. Mas eu gosto de histórias. E tu prometeste que ias contar. É que eu sempre fui muito fã do Batman, tá ligado? E como meu nome é Isaac, meus amigos começaram a me chamar de Zekman. Então és fã de super-heróis? Não de super-herói. Eu sou fã desse daí. Que ele nem é super-herói. Ele é tipo um herói, um homem, que nem tem superpoderes. Que tem as mesmas fraquezas que nós, usa as mesmas armas. E ele também é pela justiça, sabe? Ele não é pela vingança. Gostas de banda desenhada? Gosto, mas também nem é por isso. É mesmo pela semelhança com a minha vida. Eu também fui criado por alguém que nem era da minha família. Porque meus pais também morreram logo quando eu era pequeno, num assalto. E como a história dele é um pouco parecida com a minha, e ele também é meio assim, solitário como eu. E isso me deu força quando eu era criança, sabe? Mas há tantas pessoas que nos podem inspirar. Não precisas de super-heróis. Mas se você falou de Deus, quer dizer que você também tem um herói. Sim, mas o meu super-herói não é uma fantasia. Jesus Cristo existiu mesmo. Mas... ele influenciou muita gente com seus ensinamentos e tal. Mas realmente ele já nem mais está aqui. Qual é a diferença? Claro que está, mas não visivelmente. E o meu super-herói pelo menos não é um homem mascarado de morcego. Com aquelas asas assustadoras e parece um bocado demoníaco. O Batman pegou num símbolo que era de opressão, de ódio, de medo e transformou num símbolo de esperança. Se você reparar bem, foi a mesma coisa com a cruz de Jesus, que era um símbolo de tortura, de morte e hoje é conhecido como símbolo de salvação. Estou a ver que também conhece a história de Jesus. Sabe o que é? Que meus pais sempre frequentaram a igreja evangélica, né? Então,
Eu sempre fui muito ligado a isso, mas desde que eles morreram, foram assassinados, eu comecei a me afastar. E também eu via muita coisa errada na igreja, sabe? Muita pouca vergonha, muita hipocrisia e falsidade. E as pessoas realmente querem criar os seus impérios, mas eu prefiro ficar na minha. Mas não é a igreja A ou a igreja B que te vai ajudar, só Jesus. E se tu clamares por Ele, estejas onde estiveres, Ele vai te ouvir e ajudar. Ele é o verdadeiro salva-vidas. Não é com muitas imitações que há por aí. Ser isto aqui fora. Essas marcas de roda no chão. Ah, estás a começar a abusar a andar por aí sozinho. Ei, adoro o seu jeito assim pela manhã. Anima totalmente o meu dia. Toma. É para você. Para mim? Obrigada. Mas por que é que me estás a dar estas flores? A sério? O que é isto tudo? Foi o Speed Gonzalez que trouxe pra nós. Quem? É um amigo meu, motoboy, que sempre traz coisa aqui em casa. Motoboy? Ah, um estafeta? Deixa pra lá. Véi, você tava falando que ia me levar num lugar especial. Que lugar é esse? Ah, sim. No domingo. Tu vais ver. É um lugar que tu vai ajudar a sair dessa cadeira de rodas. Isso aí me parece conversa religiosa. Tu vai na igreja? Nós vamos à igreja. Eu venho buscar bem cedo e vais ver que rapidamente vais sair dessa cadeira. Eu já tô escaldado já com essa história de igreja, mano. Mas vou por você. Mas então, você vai ter que aceitar dar um rolê comigo. Ah, então é assim. Bem parecia que estava a entender as tuas intenções. Tá mesmo? E tá funcionando? Isaac, eu sou a tua fisioterapeuta. Não fica bem nós andarmos por aí a passear. Passeio? Mas quem falou em passeio, cara? Não, gente. É um exercício à beira-mar com a minha fisioterapeuta gatinha. Muito terapêutico, ouvi dizer. Está bem. Bem, vamos mas é começar que já perdemos muito tempo a conversar. Tu não tens uma tábua de transferência? Oi? Tábua de transferência? O que é isso? Uma tábua para te ajudar a sair da cadeira de rodas. Para uma cama, um sofá, o carro. É, nem precisa disso. Isso é a melhor parte do exercício. Este Zé Mané é um bocadinho atrevido. Bem, respeitinho. Ok. Põe a mão. Cera. Pô, velho. Tanta coisa eu deixei pra fazer. E quem é que disse que não vais voltar a fazer? Essa cadeira. Não parece que essa cadeira fale. Talvez fosse assim um bocadinho mais cara, mas esta... Fala e fala alto. Essa cadeira vai me falar tudo o que eu tenho que fazer pro resto da minha vida. Não digas isso. Quanto mais falares isso, mais longe ficas da recuperação. Pô, velho. Eu curti a minha vida. Não me preocupava com nada. E agora onde eu vim parar? Sorte é o meu amigo mestre, que tá me ajudando com aluguel, com alimentação. Se não... Então e as consultas? E a fisioterapia em casa? É, nem sei. Deve ser por conta do governo. Do governo? Consultas em casa? Olha, eu não trabalho há muito tempo nesta área, mas não me parece que funcione assim. E? Talvez seja os nadadores salvadores da associação que tem me ajudado. Não sei. Muito estranho isso. Mas e o seu marido? O que é que ele faz? Esse é um tema delicado para mim. Mas por que você não gosta de falar sobre isso? Você sabe toda a minha vida. Era namorado e ele morreu. Nossa.
Sinto muito. Mas... por que você ainda usa aliança? Para ver se a tiradiços como tu me deixam em paz. Por um lado, fico triste. Mas pelo outro... Não comece a pensar essas coisas, ó seu morcego assanhado. Conheço muito bem o teu tipo. Nossa, o meu tipo? Mas eu nem fiz nada. Somos apenas bons amigos. Pois, amigos. Ainda agora nos conhecemos. Pensas que eu sou tonta? Pensando no quê? O pôr do sol é a coisa mais linda que existe. Parece que os nossos problemas desaparecem, evaporam. Com boa companhia, imagino que seja especial para você. Ai, que modesto que eu sou. Bem, agora vamos ter que ir embora porque tenho que passar na clínica para deixar os equipamentos. E tu vais cumprir a promessa de ir comigo à igreja no domingo. Bem, esse passeio está ficando caro demais. Caro, mas vai-te ajudar a sair dessa cadeira de rodas e ficar recuperado. Mas se eu ficar curado, vou deixar de ver você? Não sejas tonto. Vá, vamos embora. Bom dia. Vai me ajudar, não? Tens de aprender a fazer sozinho. Não, velho. Sozinho não dá, não, mano. Já tentaste? Tens de esforçar um bocadinho mais. Cara, para que essa agressividade logo pela manhã, cara? Fisioterapeuta não era para me ajudar, não. Onde está a tua tábua de transferência? Sabe o que é, cara? É que eu não tenho dinheiro para comprar. Se eu tivesse, eu já tinha comprado. E achas que eu tenho cara de tonta? Só faz isso para te chegares perto de mim. Eu? Que isso, cara? Não vá, me ajuda aí, namorosinha. Não. Isto faz parte da fisioterapia, para passares à fase a seguir. Não, mentira. Não tem classe seguinte, cara. Você está mentindo para mim. Estou a falar a sério. Tens que subir de patamar. Não, mas eu acho que eu não estou pronto para subir de fase seguinte, não. Ai, não estás pronto. Eu sempre soube que só queres brincar com os meus sentimentos. Quê? Não, mas eu não estou falando disso. Estou falando da fisioterapia, cara. Não de nós. Como assim, nós? Não és tu o cavaleiro solitário da noite? Véi, estou vendo tudo que eu falava sobre para mim mesmo. Vai mesmo. Podes contar com isso. Então você tem que entender qual é a vontade de Deus. E a primeira coisa que nós temos que entender é que Deus quer que toda a gente vá para o céu. Que toda a gente seja salva. E esse é o plano principal de Deus. E com isso vem também outras coisas, como por exemplo, você ser curado de todas as enfermidades. Se nós lermos a Bíblia aqui em João 10:10, diz que o ladrão, ou seja, o diabo, não veio senão para roubar, para matar e para destruir. Mas Jesus veio para que nós tenhamos vida e vida com abundância. Então Deus não lhe quer dar só qualquer coisa, Deus quer lhe dar com abundância.
E se continuarmos a ler a Bíblia, nós entendemos que a vontade de Deus é que nós realmente estejamos bem em todas as áreas, porque Salmo 103 diz que é Ele que perdoa todas as nossas iniquidades e sara todas as nossas enfermidades. Se lermos Isaías 53, diz que verdadeiramente, ou seja, mesmo de verdade, Ele tomou sobre si as nossas enfermidades. Ou seja, você não precisa de ter essas doenças, essas dores, porque Jesus levou sobre si. E pelas suas pisaduras, nós podemos ser sarados. E o castigo que nos traz a paz hoje estava sobre Ele. Então, aquilo que você tem no seu corpo, aquilo que você sente, essas dores, essa enfermidade, não são suas. Jesus já levou. E por isso eu vou pedir que nós fiquemos de pé, para que hoje você possa receber aquilo que Deus tem para si. Se você está aqui nesta manhã e tem esta fé de que Deus pode curá-lo, de que esta palavra toda que nós ouvimos é para si, então eu vou pedir que você saia do seu lugar e que venha aqui mesmo ao altar, para que nós possamos orar por si e você hoje receba tudo aquilo que Deus já preparou para si. Amém? Então vamos louvar a Deus, e aqueles que precisarem venham aqui ao altar. Receba agora, a minha cura. Em nome de Jesus. Vamos. Eu já estou curado. Em nome de Jesus. Já ando. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Vem para mim. Vamos andar. Já ando. Já ando. Ando bem. Ando bem. Em nome de Jesus. Já ando. Em nome de Jesus. Faço cada vez. Eu já estou curado. Já estou curado. Eu já ando. Eu já ando. Vamos, vai para mim. Vai para baixo. Isso. Vem. Uma vez. Eu estou curado. Estou curado. Eu consigo andar. Eu consigo andar. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Eu já estou curado. Já estou curado. Vamos. Continua a olhar para mim. Vai para baixo. Isso. Vamos. Eu já estou curado. Já estou curado. Estou a andar. Estou a andar. E? Agora, devagarinho. Vamos. Eu já estou a andar. Já estou a andar. Eu mexo-me bem. Mexo-me bem. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Vai. Vai para cima. Esqueça as suas pernas. Foca em Deus. Eu estou curado. Eu estou curado. Continua a conversar. Diga, eu estou a andar bem. Eu estou a andar bem. Eu estou curado. Vamos para lá agora. Estou curado. Um braço agora. Eu estou curado. Estou curado. Nas pisaduras de Jesus. Pisaduras de Jesus. Eu estou a andar. Eu estou a andar. Vamos, vamos. Insista, vai. Eu já ando bem. Eu já ando bem. Nome. Nome de Jesus. Voltar. Vamos. Vai sozinho. Vai. Estou curado. Estou curado. Estou a andar. Estou a andar. Vai. Sem apoio. Sem apoio. Glória a Deus, Deus estava para um milagre nesta manhã. Vamos? Olha para mim, olha para mim. Você não está a ver que Deus estava para um milagre? Mas eu sofri um acidente, eu não posso mexer minhas pernas. Não pode começar a andar, vá, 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 glória a Deus, vamos. Mexa, sozinho. Mas cara, eu não consigo mexer minhas pernas. Thank you.
Olá, Rebeca. Tudo bem? Então, abandonas o serviço e vens passear para aqui. Mas quem é esse cara? Você conhece esse cara? O que estás aqui a fazer? Como é que me encontraste? Então, andas a passear o Rodinhas. Cara grande, seu namorado. Por que é que você mentiu para mim, mano? Vais parar de fazer de coitadinho. Não aguento mais essa conversa. Você não ouviu o que o médico disse, não? Então eu vou ficar nessa bosta para sempre. Você precisa criar as imagens certas dentro do seu coração. Precisa voltar a ver-se a andar. Mano, você está falando como se fosse fácil. Tu vais continuar a ser um deficiente enquanto vires com o mundo. Desculpe estar a ligar, mas preciso pedir um favor. Sim, consegue-me enviar a ficha do Isaac? Eu sou mais um paciente para a Rebeca. Já pensaste se as coisas não correm bem? Tu vais continuar a tratar dele? Pois vai! Vai embora, ô branquinha! Menina de papai!